Jogar modo carecas. Na dúvida, mano, se eu começo como treinador ou como jogador. Vamos testar treinador. Se for muito chato, a gente desiste. Vamos começar com que time? Time do Brasil. Foda que no Brasil não tem time, né, mano? Mas eu vou começar com o meu Palmeiras. Nacionalidade vai ser. Eu vou ser na Inglaterra mesmo. Porque eu falo inglês fluente, aí eu vou ser Inglaterra mesmo. Já sei. Vou pegar o nome da live, ó. Meu nome vai ser. Eu vou ser o treinador Vinícius. Vinícius Sanches, mano. Ficou da hora, né? Ficou top, velho. Dificuldade da partida. Pode ser profissional, duração de cada tempo. Vamos botar 5 minutos. 4 minutinhos? Moeda. Vamos colocar em dólar. Estádio El Grandioso. Nome do meu estádio. Toca da Cobra vai ser o nome do nosso estádio, tá ligado? Negociações de transferência. Bem-vindo à carreira como manager FIFA 2018. Uma das maiores inovações desse ano é a inclusão das negociações. Como é que é? Interativo de transferência. Agora você, como novo manager do Palmeiras, você pode optar por participar das negociações de transferência, contrato imersas, em tempo real, interpretando. Ok. Palmeiras oficializa a contratação do. Caramba, que merda, hein? Parabéns, Vinícius Sanches. Sou eu, Vinícius Sanches? Ha! O Palmeiras recebeu um convite para disputar um torneio amistoso de pré-temporada. É uma grande oportunidade para conhecer todos os jogadores, seu elenco, implementar táticas diferentes, preparar o time para a temporada. Também haverá um prêmio de dinheiro caso o desempenho seja bom. Avançar para convite. Vamos lá, moleque. Ah, torneio Champion, vamos ver. Vamos jogar esse daqui, né, mano? Vamos jogar esse daqui, ó. 3 milhões de dinheiro, pai. Eu sou o cara que, como? Pá, já enxergo lá na frente, já quero dinheiro, quero lucro, quero que meu time se torne o mais rico do universo, tá ligado? Isso é real. Nossa, elenco tá recheado de time bom, hein? Ó, temos o Farinha na esquerda, na meia esquerda ali, ó. Temos o Praz, temos o Magela de goleiro, Correa na zaga, o Evertzinho na lateral direita, Paulo. Meu amigo, Paulo Leitinho, o Aníbal, Paneira, só time de primeira. Vinícius Sanches, agradecer por você ter aceitado o convite para participar da Copa. Neste ano a competição será disputada nos Estados Unidos. É uma grande oportunidade para avaliar seu elenco, ok. O mercado de transferência está aberto agora. Lembre-se que o valor de um jogador varia de acordo com o momento que ele vive. Ok. Compra Messi ou Cristiano Ronaldo. Todo mundo Beleza. em campo, vai começar mais uma Copa Vamos, All-Star Palmeiras! do Norte. Vamos, Eu já estava com Palmeiras! Rumo saudades ao do futebol, campeão! ainda bem que começou essa pré-temporada. Vambora. Vamos trabalhando. Vamos manter a posse de bola aqui, ó. Trabalhando com calma, cautela, ó. Só toque e passa, ó. Não, não era pra esse cara não, meu parceiro. Passe bem, terceiro. Chance desperdiçada para Ô, o Paulo frente do placar. Leitinho, seu lixo. Vai pintando uma boa jogada por aqui. Olha que chance incrível! Pinta lá dentro! Gol! Pra fazer 1-0 e jogar Ei, é meu vantagem, Palmeiras, né, Caio? parceiro. E isso Respeita o faz toda a pai. diferença, Thiago. Eles vão ter muito mais tranquilidade para tentar impor o ritmo deles agora. Lembrando que eu tô Ele saiu lá de jogando no trás para ajudar profissional, no hein, mano. ataque, mandou bem, surpreendeu o Se eu jogar adversário mais e melhor que isso mostrou aqui, eu muita acho que não rola, qualidade mano, na porque eu sou ruim. finalização. No final do primeiro tempo, por 1-0. enquanto, 1-0 no Dominei placar. o jogo, ó. Torcida lotando o Fez um estádio. bom jogo até agora. Obrigado, obrigado, obrigado. Gosto assim do apoio da minha torcida. Vamos ficar de olho nesse ataque. Isso mesmo, levou vantagem. Vantagem muito bem observada pela arbitragem. Chegada milimétrica na área. Ó, se fosse Palmeiras e Corinthians, o árbitro já ia parar o jogo ali, ó. Ia dar voltar, ia dar falta, porque é só assim mesmo. Só fala real mesmo. É nóis. Chegamos. O time não vai propor o jogo hoje. Colocou a bola onde queria. Saiu meio gol. Ah, por que que eu toquei, mano? Sobrou visão de jogo. Olha aí o Palmeiras indo para cima. Que belo chute!
Pra fora na batida. Ô Paulo Leitinho, tu vai ser vendido e eu vou chamar outro cara. Olha isso! Ah, Paulo, porra, tu é ruim demais, irmão! Meu Deus! Puta merda, irmão! Jesus! Paulo Leitinho, se aparecer, eu não vou nem negociar, eu já vou vender direto esse cara aí. Pelo amor de Deus! Nem fudendo. Vai pintar ataque perigoso. Nossa! Saiu. É tiro de meta. Foi que... uma defesa sensacional e eu quero ver que de novo, Caio. Isso. É nóis. Boa, zaga. Minha zaga tá boa, hein? Tô gostando da minha zaga, tô sentindo ela firme. Tô gostando do meu ataque, não. Opa, opa! Levantou a bandeira, professor. Eu vi faltou aqui, ó. Fazer o passe um segundinho mais rápido. Foi por pouco, mas o companheiro tava adiantado, sim. Acabou. Nossa, quem que é esse careca? Eu vou vender e vou comprar outro. Puta, nove ruim do caramba, velho. E a expectativa é grande pra essa segunda rodada da Copa. Ó, se a gente ganhar essa segunda, eu boto outro cara lá, mano, que pediu. O nervosismo da estreia já passou. Que isso, lag? Tem cinco negros dos caras em cima ali. O juiz está dando 2 minutos de acréscimo. Tira esse bagulho aí, irmão. Tá doidão, meu parceiro? Fim da que isso, mano? Tá maluco, cara. Ele pediu a direto pro gol. Pegou na defesa. Vem escanteio. Não ia gol do mesmo jeito, mas tudo bem. O técnico decidiu usar o banco de reservas. Bola na área. Ai, mais um escanteio ruim, mano. Mesmo, goleiro. Desculpa, galera. Meu escanteio tá péssimo agora. Meu Deus, mas tá o time inteiro dos caras ali, meu parça. Bedoya. Rolando Alberg. Bedoya. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Não enrola, dá no gol. Bola pro gol. Defesaça do goleiro. Foi a queima-roupa, Caio. Joga demais, meu goleiro. Sensacional. Esplendorosa. Magnífica, eu diria. Cobrança pra dentro da área. Que isso, time? Olha o gol. Que isso? Cabeceio horrível. Ô, goleiro, tá maluco, meu? Que isso, meu goleiro drogadaço, irmão. Passou longe. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Rolando Alves. Bola enfiada com açúcar, olha o perigo. Meu Deus, time! Gol, gol, que gol, porra gol. É essa? Eu vou mandar todo mundo embora, vou contratar o time inteiro. Porra, tá de sacanagem? Eu virtual não gritaria gol hoje. E vou te falar. Tô falando, esse neguinho aí. Bora, agora é a hora, agora é a hora, time. O time ainda busca o não! Que pode ser puta o... merda! Não! Sabe agora? Porra, time! Meu Deus! É escanteio. Já pensou se eles nem sei como agora? É que foi escanteio. Foda-se. É agora, mano. Aquele escanteio perfeito pra fazer... Meu Deus. Escanteio pro ah, mano, que escanteio merda, velho. Ah, caralho. De lá. O árbitro. Nossa, que escanteio merda que eu bati, velho. Fim de jogo por aqui. É, mano, eu preciso achar um jogador, mas tá foda, mano. Copa, ah, o bom que o meu atacante lá que eu tinha vendido no final nem vendi, aumenta mano. Hoje, Caio. Aumenta sim, hoje alguns times já vão ficar pelo caminho. Tudo pronto pra Palmeiras. Contra o Houston Dynamo. Tá meu amigo, o cara não consegue nem dominar a bola. Passe bem interceptado. Avenida para explorar ali na lateral. Saiu o cruzamento lá no meio da área, bastante gente. Pegou no travessão e foi para lá dentro.
Aí! Ah, mano, não. Tio, vaza do meu Palmeiras, mano. Puta que pariu. Some, mano. Puta que pariu. Nossa, dá pra eu forçar a venda desse jogador, mano? Torre! Vou forçar a venda desse desgraçado. Ô, bicho ruim, mano. Mas é ruim o desgraça, hein? Sai, vaza! Nenhuma surpresa quando vaza, Satanás! Nenhuma. Nossa! Ele não fez uma boa partida e a substituição é natural. O treinador precisa tentar alguma coisa diferente. Viu? Até o Caio sabe que ele não fez porra nenhuma. Não! O goleirão encaixou bonito. Mas já jogou melhor que aquele outro lá, velho. A chance é boa. E tá dentro da caixa. Aqui é Palmeiras, irmão. Respeita a minha história aí, ó. Pá, baixa a bola. Baixa a bola, meu parceiro. Que é nóis. Se ninguém se conformar com o empate. Tamo junto, caralho. Eu queria muito ver os dois times buscando a vitória. Um gol de empate que coloca... Ih, caralho! Foi o Costinha que eu coloquei lá que pediu pra entrar, mano. Aê, Costinha. Caralho, eu sabia que tu ia jogar, meu parceiro. Porra. Roberto Elis. E eu botei o cara, não é que o cara jogou mesmo, viado? Caralho, 1x1 é foda, hein, mano? E vamos, mano, se a gente ganhar, a gente classifica, mano. Porra, não vai falar porque é pros caras. A bola desviou. Nossa. E saiu. Lateral. Olha, hoje ele não tá errando nada, hein? Mais um passe certo. Opa, bola enfiada com açúcar. Olha o perigo. O time tenta de todo jeito possível. Placar. Estragou a jogada. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. Ótima tabela por ali. Colocou a bola. Olha que chance incrível. Olha lá, gol! Ei, moleque, tamo junto. O time passa frente, o placar vai jogar. Eu falei, mano, meu lateral direito joga demais. Adversário para cima. Ainda tem muito jogo pela frente. Meu lateral direito joga demais, mano. Lá atrás, ele você, mano, você joga demais, meu parceiro. Falar, Thiagão... Acabou, professor. Acabou, professor. Finaliza esse jogo aí, pela Bahia. Fim de partida por aqui. O jogo acabou e boa, professor! Jogamos muito, jogamos muito. Tá satisfeito com essa vitória. 2x1 de virada. Que precisava fazer. Ganhamos, então, passamos. Pode ter certeza que o clima no agora é pro mata-mata, hein? Agora é pro mata-mata, meu parceiro. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Deixa o seu like no vídeo. Na moral, galera. Deixa esse like aí, se inscreve no canal, assiste os outros vídeos que estão aparecendo na tela aí, porque o mico foi grande, hein? Então, por favor, senta o dedão no like e é nóis.